sinistro sobre um lobisomem ordinário. Bora pro relato, galerinha. O relato de hoje foi me enviado pelo escritor Romero Neto. Vamos ao relato. Olá, JRP, boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus escritos, agora. Aconteceu comigo no ano de 2016, no interior de São Paulo. Eu trabalhava como vigia noturno de um prédio em construção. À noite ali era somente eu e Deus. A única luz que tinha ali era da entrada do prédio. O resto era um breu total. Eu usava um farolete para fazer minhas rondas. Ainda não tinha elevador, somente o poço de elevador. Também não tinham janelas e nem portas. O prédio era cercado por tábuas de madeira e um portão que foi colocado ali como improviso. Aí vocês, seus inscritos, devem estar pensando: mas para que um vigia em um prédio ainda em construção? Eu vou contar para vocês o porquê. Era necessário um vigia ali sempre, pois tinham pessoas que tentavam entrar no prédio para poder usar drogas ou para fazer o oba-oba GRP. Sem contar que quando essas pessoas tentavam subir no prédio, elas corriam um grande risco de se machucarem ou até mesmo de morrerem, pois ali a segurança ainda era precária. Somente pessoas autorizadas podiam entrar naquele local. Numa certa noite de sexta-feira, eu estava no segundo andar do prédio observando os arredores do prédio. Prédio esse que na época era afastado do centro da cidade e próximo de muita vegetação. Ali era deserto. Às vezes eu via alguns casais namorando nos carros, numa certa distância do prédio. Sabe aquele local deserto, bom pro pega pra capar, apesar de perigoso? Pois bem, esse era exatamente o local aonde o prédio estava situado. Uma vez na vida, outra na morte, passava uma viatura e expulsava os casalzinhos que estavam ali no pega-pacapá, orientando os mesmos que ali não era lugar de namorar, pois era um lugar deserto e podia ser muito perigoso. Nessa noite em questão, era por volta de 1 hora da manhã, eu vi um ser caminhando sobre 4 patas. Esse ser saiu de dentro do capim alto sentido à rua. Como a lua estava cheia, facilitou a minha visão. Percebi que aquele ser parecia um boi. Um boi bem grande que caminhava todo imponente. Aí pensei: oxe, mas da onde saiu esse boi, gente? Será que esse bicho fugiu de alguma fazenda nas proximidades? E lá fiquei eu, JRP, no escurinho do prédio, só de olho. Até que aquilo ficou sobre 2 patas e caminhou igual gente. E foi aí que notei que aquilo não era um boi, mas sim algo do capeta. O pior é que aquilo olhou pra mim fixamente e eu me gelei por inteiro. Então aquilo se posicionou sobre 4 patas e se jogou no portão do prédio e as escadas para o primeiro andar. Enquanto escutava o barulho gigantesco que aquilo fazia tentando entrar de qualquer maneira no prédio, pensei em ir até meu carro, que estava próximo à entrada do prédio, pois lá estava meu celular e eu tinha deixado o celular carregando. Se eu pegasse o celular, eu podia ligar para a polícia. Mas não deu tempo, JRP, pois eu ouvi o portão sendo arrombado. Pensei rápido e me deitei ao chão. Dali de onde eu estava, eu conseguia ver a entrada do prédio. Permaneci calado na espreita, rezando para que o desgraçado caísse no poço do prédio e morresse. Não subisse as escadas, pois se ele fizesse isso, era eu que estaria morto. Já que, como eu te disse, o prédio ali não tinha portas e nem janelas. Engatilhei a arma e esperei. Demorou muito, aquela coisa apontou na entrada do prédio, aonde tinha a luz acesa do lado de fora. E foi aí que eu pude ver como realmente era aquilo.
Notei que aquilo era um ser muito pior do que eu estava a imaginar. Aquilo tinha uns 2 metros de altura, era muito peludo. Os pelos eram negros como a noite e os olhos daquele ser eram vermelhos feito fogo. Aquilo tinha garras, orelhas pontiagudas, a face era uma mutação de homem e cão. Aquilo era um lobisomem. Pois meu pai, que morava em Manaus, já tinha visto um ser assim e sempre contou para mim e meus irmãos como esse ser era. O ser que estava ali tinha as mesmas características do ser que meu pai descreveu. Aquilo cheirou o ar, olhou para todos os lados e correu para o lado do estacionamento. Pensei comigo, filho de quem que deve estar destruindo meu carro? Não demorou muito, aquilo voltou para a porta da entrada, adentrou no recinto e cheirou a minha cadeira que eu ficava sentada ali na beira da porta do prédio. Depois jogou no chão o meu radinho de pilha, rádio esse que eu amava ouvir durante a noite. Em seguida saiu xeretando para tudo quanto era lado, sempre farejando. E quando ele chegou numa distância boa para que eu pudesse atirar, acertei um tiro no peito do demo. Esse ser deu um uivo e chegou a arrancar uma lasca do grosso pilar que tinha ao lado dele. Tamanha dor que ele sentiu ao ser atingido. E eu descarreguei bala no lombo do desgraçado que saiu correndo feito louco. Subi correndo para o segundo andar e ainda avistei o maldito correndo e parando no meio da rua. Como se estivesse em total desespero e dor. Tentei buscar o ar, pois eu estava sem fôlego. Desci até a frente do prédio, fui até meu carro, que estava com o capô todo amassado. O portão do prédio, nem tinha mais portão. Dei contato com o meu patrão. Assim que os policiais chegaram, contei a eles o que vi. Como eu tinha porte de arma, não escondi que atirei no bicho. Disse que foram tiros de alerta, não contei que acertei o alvo em cheio. Os policiais disseram que lobisomens não existiam e que com certeza deveria ser algum miliante que estava tentando pregar uma peça em mim usando um disfarce. Segundo os policiais, tem gente capaz de tudo por dinheiro. Aí eu falei para os policiais, mas a autoridade, veja bem, aqui não tem nada para roubar não. E os policiais então disseram para mim, tem sim. Seu carro, seu celular. Para essas pessoas não precisa ter muito não. Elas simplesmente querem roubar, muitas vezes até para comprar drogas. Eu sei que existem pessoas assim, GRP. Mas o que entrou ali no prédio não era um drogado. Resumindo, a polícia não fez nada. Meu patrão disse que pela manhã iria ver como tinha ficado a situação, pois na madrugada não tinha o que ele pudesse fazer. Claro, né, GRP? Dane-se, ele era podre de rico e quem quase morreu fui eu. Ele nem da cama saiu para ver o que tinha acontecido, isso porque o prédio era dele. Fiquei furioso, mas manda quem pode, obedece quem tem juízo. Pois bem, os policiais saíram, coloquei tambores para segurar o portão por dentro. Portão não, né? O que sobrou dele. Subi no terceiro andar e lá fiquei na janela atento. Qualquer coisa que eu via se mexendo na rua já era motivo do meu coração acelerar. Até o dia amanhecer, permaneci ali. Respirei aliviado quando o dia amanheceu. Pensa numa pressão psicológica que eu passei. Cada barulhinho que eu escutava durante o resto da noite, eu morria por dentro e apontava a arma achando que poderia ser aquela coisa que estava voltando. Nossa, eu não gosto nem de lembrar. Assim que o dia amanheceu, meu patrão chegou tão imponente quanto o lobisomem que me atacou. E ficou chocado com o estado do portão. E boca aberta ao ver o capô do meu carro que ficou todo amassado. Então ele perguntou novamente o que tinha acontecido e eu contei. Também contei a parte na qual os policiais achavam que o cara que invadiu o prédio estava fantasiado. E meu patrão concordou com os policiais dizendo para mim. Sejamos razoáveis, né, Romero? Lobisomens não existem e eu não vou pagar o conserto do seu carro, pois eu não tenho nada a ver com isso. O carro é seu e você que se vire. Eu, GRP, cansado, traumatizado, furioso, disse ao meu patrão. Bom, seu Antônio, depois do que passei aqui, eu não posso mais trabalhar para o senhor. Espero que o senhor me entenda, mas para mim foi impactante demais.
E seu Antônio disse para mim: mas quem eu vou arrumar para passar a noite aqui hoje, assim em cima da hora? Eu já virei pro seu Antônio e falei: não faço a mínima ideia. O prédio é do senhor, não meu. Se vira. Se o senhor não arrumar ninguém, vem o senhor mesmo. Mas aqui vai um conselho gratuito pro senhor: venha armado, pois sem arma o senhor será um alvo fácil. Entrei no meu carro e fui embora. E ainda ao passar perto do patrão, disse para ele: amanhã eu vou lá no escritório assinar os papéis da minha demissão. Tenha um bom dia. Ah, Jair, saí do prédio com a alma lavada. Eu ia ter que arrumar meu carro? Ia. Mas pelo menos me livrei dessa merda de patrão e de me deparar com esse demônio desse lobisomem novamente. No dia seguinte, assinei todos os papéis, recebi o que era por direito, já que eu não tinha direito a tanta coisa assim, já que eu pedi a demissão. E segui minha vida. Deus é tão bom que logo arrumei outro emprego, como frentista de um posto de combustível na parte da manhã. Posto esse que eu trabalho até hoje. Nunca mais vi o lobisomem que me atacou, GRP. E o prédio onde eu trabalhava como vigia hoje está pronto. Se eu não tivesse armado, com certeza eu tinha me ferrado. Para mim, aquele demônio tinha consciência do que ele fazia, sim. Pois primeiro destruiu meu carro, propositalmente. Na minha opinião, ele queria que eu saísse lá fora. Depois destruiu meu rádio. E cada vez que eu me lembro dessa cena, eu tenho certeza que foi para chamar minha atenção e fazer com que eu aparecesse e assim virasse uma presa fácil. Um ordinário sem escrúpulos, movido pelo mal. Nunca esqueci o que passei e também nunca mais fui o mesmo. Isso me abalou psicologicamente. Tento fingir que foi só um sonho ruim e que no final eu venci, mas quando chega a noite o meu coração acelera e lá vou eu tomar remédios para dormir. Aí apago e só acordo pela manhã. E se eu não tomar os remédios, eu não durmo e tenho crise de pânico. GRP, não é fácil não sobreviver nesse planeta, principalmente quando você é escolhido a dedo pelo cão do capeta. Que Deus nos ajude e a gente que lute. Obrigado por narrar o meu relato. Obrigado por me ouvir e por me aconselhar. Você é luz. Abraços fraternos a vocês, seus inscritos e inscritas fabulosos do seu canal. Fiquem com Deus, Romero Neto. Bom, galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistra, sinistrengue, sinistras. Agradeço ao meu inscrito Romero Neto, que muito gentilmente me enviou o seu relato. A você, meu amigo querido, um hashtag treva beijos. O hashtag treva salve de hoje vai para membros do canal Anailda Ramos, Ivete Fagundes e Angel Renil, Cláudia Motório, Sozinho das Filhas, Lele e Rafa, Karine Estrelinha, Luiz e Gratidão. Bora dar uma força para esse canal maravilhoso da Lu, pessoal. Cristiane Neves, sua linda filha Yasmin, diva do Milkshake. Elias André e seu filho lindo Elison André. Rose Rodrigues e seus filhos lindos Rebeca, Vitória e Tauan. Fernando Cândido Xavier e sua linda filha Gabi Xavier. José Otávio Zanin Mendes. Carlo Emanuele, Poliana Ferreira, Miriam Copique, Yasmin Mendonça, Márcia Ferreira, Eliana Misael, Doutora Jane Lima, Vandilva Lima de Almeida, Ronaldo dos Santos Diniz, P. Silva, Edja Arrepiar, Elizabeth Martins, Márcia Garcia, Maria Belzair Santana, Paula Silva Silva, Santo Cris, Flávio Júnior, Jaqueline Majeski, Isaías Barbosa, Jeaniane, Evaldo Ribas, Georgiane Polastre, Marisa Morei, Roberta de Souza Camargo, Cícero Oliveira, Nilce do Lago, Tânia Lopes, Keila Cristina, Jai Costa, Josué de Souza Pereira, Alex Cavaleiro de Leão, Gil Gate, Marcos Souza, Márcio Matoso, Fraviana Braga, Solineide Oliveira, Messias Messias, Carlos Tadeu, Lu Toledo, Silmara Santos, Letícia Carvalho, Rosemary, Eliara Hans, Valquíria Tavares, Tamires Rodrigues, Maria Galbo, Paola Cardoso, Brício Oliver, Brenda Lilian Correia,
do Céu Cândido, Maria do Socorro Silva, Angélica Pedroso, João Mariano, Clau Maciel, Natasha Lins, Leandro Santana de Moraes e Wagner Conceição. Observação importante, ou você, os mistérios da escuridão. Se vocês querem ganhar um Restreva Salve, vocês têm que comentar sempre o último vídeo postado no canal, a última postagem que eu fizer na comunidade ou me pedir um salve no particular, para que assim eu possa saber quem de vocês quer ganhar um Restreva Salve. Peço a compreensão de vocês, pois graças a Deus a família do Eu, Você, os Mistérios da Escuridão está crescendo. E essa foi a melhor forma que eu achei para me basear nos salves. Como os Restreva Salves geralmente são postados no vídeo sim e outro vídeo não, aconselho a vocês a comentarem sempre todos os relatos. Dessa forma, não há perigo de vocês ficarem sem o salve. Combinado, meus amores? Sem mais um Restreva Beijos de Luz a cada um de vocês. Se você gostou, se inscreve no canal, deixe o seu like, me envie a sua história. Eu terei prazer em contar a sua história aqui no canal. Ative o sininho de notificação para que assim vocês possam receber as notificações de lives, vídeos e recados postados no canal. O e-mail do canal, caso vocês queiram me enviar relatos, é eu, você e os mistérios da escuridão, @gmail.com, tudo em letra minúscula e sem nenhum acento. Ou vocês podem me enviar pelo WhatsApp ou pelo Facebook do canal, que está GRP Grazi. Lembrando que na descrição do vídeo abaixo, vocês vão encontrar todos os links citados acima. Quero fazer um convite a vocês, participem da live comigo, todo sábado às 20 horas, onde eu conto relatos verídicos ao vivo, trago notícias mundiais para deixar vocês atualizados sobre o que está acontecendo no Brasil e nos demais países. Também temos o conto da minha prima escritora talentosíssima, Jéssica Rebouças. Temos também a Teoria da Conspiração, nosso novo quadro, A Idiotice Humana Não Tem Limites, e a interação com vocês, meus amados e amadas, inscritos e inscritas do meu canal. Conto com a ilustre presença de vocês. Todo o trabalho realizado por mim e minha equipe é feito para vocês com carinho, amor e total dedicação, pois vocês, meus inscritos e inscritas do meu canal, merecem somente o melhor. Um Restreva Beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história.